Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Jackson Vieitas e eu venho te falar sobre uma inovação do Instituto Humaniza, cursos gratuitos EAD. Exatamente isso, nem eu acreditava. Cursos gratuitos EAD do Instituto Humaniza. E é muito simples, é só você acessar o site www.humanizaead.com.br. Gente, muitos cursos, diversos cursos para você. Cursos profissionalizantes, curso de inglês, curso na área da religião, curso na área teológica. Esse é o Instituto Humaniza que está inovando mesmo, cursos gratuitos para você. Com certeza você conhece algum amigo que precise disso. É só você compartilhar esse vídeo nas suas redes sociais, Instagram, Facebook, porque esse é o Instituto Humaniza, inovando a qualidade do seu ensino para o crescimento do seu futuro. Deus te abençoe.